Uma entrevista só com óculos. Hi, my name is Pedro Brunhosa. No, my name is Augusto Fernandes. Olá, eu sou o Augusto Fernandes. Estou na Antena 1 de segunda a sexta-feira, das 11 da manhã à 1 da tarde. E agora vou ter um programa novo. Epá, não é fantástico? E posso dizer isso a vocês, neste cenário magnífico, numa praia, ainda por cima com o amarelo por trás, que é uma das minhas cores preferidas. É um programa sobre pop dos anos 80, que é a minha cara. Música com boa onda, quem está bem com a vida, cena positiva, good vibes, verão. Vou ter também algum gossip, tentar algumas curiosidades sobre epá, o que é que eles andam a fazer hoje em dia. Mas também o que é que faziam naquela época. Os Pet Shop Boys, os Erasure, a Kim Wilde. Epá, eu era fã da Kim Wilde. Quando ela apareceu, eu andava a estudar. Pá, e fiquei completamente rendido à Kim Wilde, aquela beleza estonteante. Gravou há pouco tempo um tema, porque ela diz que foi abordada por extraterrestres e não sei quem, então o tema é baseado nisso. Ela acha que existe vida, não é? Aí no universo. Esse tipo de informação que eu procuro dar, porque as pessoas ouvem um artista e pensam assim, pá, o que é que é feito dele? Por exemplo, o Limau. O Limau dos Cajagugu e do Neverending Story. Pá, será que é porteiro num hotel na Escócia? Sim. Se calhar já foi. E a Nana Cherry? Pá, a Nana Cherry já é avó. Incrível. Quem gosta dos anos 80 e da pop dos anos 80, também gosta deste tipo de curiosidade. Minha música preferida dos Beach Boys é do Arm of the Sun. Pá, essa canção, eu sou capaz de ouvir esse tema até à exaustão. Epá, não vou cantar, senão... The Arm of the Sun. Meio Brian Wilson deve estar a esta hora. O que é que ele está a fazer a assassinar a minha música? Ok, pessoal, bem-vindos às Aventuras no Verão. Augusto Fernandes, Me, Myself and My Microphone, está em um tema que é demais. Chama-se What Have I Done to Deserve This? Neil Tennant e Chris Lowe, da Pet Shop Boys, bem acompanhados por Miss Dusty Springfield. Em alta, Good Times. Vou ser muito feliz a fazer este programa que se chama Aventuras de Verão. Não esqueçam, do meio-dia às duas, sábado e domingo. Ao sábado e domingo, do meio-dia às duas. Do meio-dia às duas, sábado e domingo. Atenção, o programa chama-se Aventuras de Verão. Meio-dia, duas, sábado e domingo na Antena 1. Vai ser um espetáculo, pessoal. Conto com vocês. Mas I'm a Beach Boy.